Chegou a hora de saber quem vai para as quartas de final da Copa Brasil. Vai começar o jogo de volta das oitavas. Eu espero o time da casa tentando se impor desde o primeiro minuto. Tem que usar a força da torcida para buscar essa classificação. Depois de muita espera e ansiedade, chegou a hora da bola rolar. Com duas grandes equipes frente a frente, a gente só pode esperar um jogaço, Caio. São dois times de elenco forte e muito bem armados por seus treinadores. A expectativa é a melhor possível. E essa é a escalação do time anfitrião. 4-3-3 é a tática que o técnico escolheu para hoje, com um atacante centralizado e dois bem abertos. E essa é a escalação dos jogadores visitantes. E os dois times vão jogar muito parecido no 4-3-3, com os dois pontas tentando abrir espaço para o atacante que vem pelo meio. Que tabelinha para confundir a marcação. Iniesta. Se perde em lateral. Eles querem jogo rápido, lateral cobrado. Tem que acelerar o jogo mesmo, Thiago. Iniesta. O juiz viu a falta, mas deu a lei da vantagem. E ele tá certo. Quanto mais o jogo correr, melhor é. Cobrança de lateral, mas é quase um escanteio dali. Bem na roubada de bola. Eles vão tocando muito bem a bola. Cruzamento na área. Foi cruzar e carimbou o adversário. De cabeça. E aí praticamente um recuo de cabeça. O goleiro agradece. Nenhum perigo. Ele não bateu na bola do jeito.
agora a bola mudou de lado. Ele tem espaço, hein? Gol, gol, gol! Não, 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 não. O assistente acabou com a festa dele. O gol tá anulado. E bem anulado, na minha opinião, Thiago. Ele parecia impedido. Iniesta. Eles tocam a bola. Esperam o melhor momento para dar o bote. Olha só. Foi de soco mesmo, goleiro. Capricho, perderam a bola. Vale tudo na disputa da bola. Clarence Seedorf com ela. Teremos um minuto de acréscimo. E acabou. Nada de gols nesse primeiro tempo. Eu diria que o primeiro tempo foi horroroso, mas o Caio, que é um urso de pelúcia, simpático, vai dizer outra coisa. Não, foram 45 minutos pouco movimentados. Os times só podem melhorar nos 45 minutos finais. Caio, foi muito ruim o primeiro tempo. Ah, muito ruim, muito sem graça. Tomara que o pessoal comece a jogar. Leonardo. É agora ou nunca. Olha a chance. Gol, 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 gol! Entrou, Caião. Lá no ângulo, Thiago. O goleiro não tinha o que fazer. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos.
Recebeu e já passou de volta. O time ganha um lateral por ali. Seedorf recebeu a bola e procurou o jogo. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. Perderam a posse de bola. Já deveria ter passado a bola, hein? Sozinho vai ser difícil. Era um lance difícil, hein? Sorte que ele estava atento. Interrompemos nossa programação para uma substituição. De soco, tira o goleiro. Veio o cruzamento. Bem, o goleiro saiu e pegou a bola para ele nesse cruzamento. O técnico já conversa ali com alguém, o time visitante vai mexer. Interceptação sensacional, era uma bola difícil. Aspilicueta. O tempo está correndo, então é todo mundo para dentro da área adversária a partir de agora. O time está todo indo para frente, Thiago, até a zaga. Deve vir só bola aérea a partir de agora. Leonardo. Tá difícil manter a posse de bola. Aspilicueta. Leonardo. Tem chuveirinho vindo aí. Bem a defesa para aliviar o perigo. Nenhuma surpresa quando a placa do quarto árbitro mostrou o número dele, né, Caio? Nenhuma. Ele não fez uma boa partida e a substituição é natural. O treinador precisa tentar alguma coisa diferente. Thank you.
tentou o passe e errou. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Passe de craque, hein? Suou a camisa para pegar essa bola. Fim de jogo. E só vimos um golzinho por aqui hoje. Fim de jogo e o sonho de título acabou nas oitavas de final, Caio. É dolorido porque fica a sensação de que o time podia ter ido muito mais longe. Mas já foi. Agora é pensar no próximo campeonato.